Justamente, ainda ninguém tornou o nome oficial, até Carlos Queiroz disse que vai falar esta tarde com os jogadores, mas ao que tudo indica será Zé Castro a sair dos 24. Há aqui uma dúvida se Carlos Queiroz, mesmo saindo este jogador do lote dos 24, se vai ou não acompanhar a seleção à África do Sul, mesmo estando fora dos jogadores que vão jogar o Mundial. Dos 23 jogadores... Eu vou vou levar certamente 8 jogadores para a estrutura defensiva, 3 guarda-redes, claro, 8 jogadores, 6 jogadores da zona intermédia, para mim são jogadores da zona intermédia do meio campo, 6 médios e 6 avançados. Depois se eles jogam na esquerda, no direito, no centro, isso é outra questão para conversarmos um bocadinho mais à frente, mas essa será a estrutura da equipa. Perante isto e fazendo as contas, obviamente que surge automaticamente o nome de Zé Castro como o que será eleito para ficar de fora da lista que vai integrar a lista final para o Campeonato do Mundo de Futebol. Amanhã há jogo com os Camarões, Pepe e Tiago não vão jogar e Carlos Queiroz diz que principalmente é preciso jogar bem, é preciso ganhar, mas sobretudo que os jogadores não se lesionam. Ontem a Seleção Nacional esteve aqui um dia especial com alguma música e também recebeu homenagem em Lisboa dos Black Eyed Peas, mas aqui na Covilhã, a banda da Covilhã, os músicos aqui da Covilhã, prestaram uma homenagem à seleção desta forma. Ok? Bem, a partir deste momento, nós vamos fazer aqui um pequeno ensaio, como sabem, temos vindo a trabalhar na base deste repertório e é sempre bom dar um contributo musical a uma parte futebolística, embora a nossa luta seja noutro campo, noutro estádio e a nossa final seja também um concerto a uma participação musical. Apliquem-se! O maestro Eduardo Cavaco é o professor Carlos Queiroz da música da Covilhã. A música anda sempre ao lado do futebol e nada melhor que com a seleção por cá, os cerca de 220 jovens da Covilhã que dedicam o seu tempo à música, fazerem uma homenagem à seleção. Eu penso que esta música, acima de tudo, vai dizer que em Portugal temos excelentes músicos e que se temos excelentes músicos, através da sua música, vão contribuir e juntar-se a excelentes jogadores e só assim é que pode haver um concerto final em que vai receber um forte aplauso. A Covilhã tem o seu feeling, a banda da Covilhã deixa uma homenagem à seleção. Vamos lá, maestro. Força no jogo, fiquem com os olhos na bola e vos ouvir esta música.
homenagem da Covilhã à Seleção Nacional, que amanhã se despede aqui desta região. A seleção que vai querer, de certeza absoluta, pensar que foi aqui que tudo começou.